gente, eu vi que tem muita gente inteligente, muita gente que já pegou o que tá acontecendo, né? Mas também vejo que tem muita gente burra ou se faz de burra. Porque tem gente que gosta de uma mentira também, né? Gosta de um sensacionalismo, como eu já disse várias vezes aqui. Em pleno século XXI, me poupe, pétala, por favor, meter essa, que o garoto nunca andou de escada rolante, que o Gabriel nunca andou de escada rolante, pelo amor de Deus. Mas tem muita gente boa também que quer acreditar nisso, sabe? Estão querendo fazer um continho de fadas? Só pode, né, gente? Pelo amor de Deus. Olha, eu ia ficar quieto, tem muita coisa que eu quero engolir, mas eu não consigo. Não tem como, não desce na minha garganta, porque eu sei da verdade. Gabriel, ô Gabriel, te levei na melhor balada do Rio de Janeiro. Você pegou várias roupas de marca aí, chapéu, boné, blusa e shorts, sabe? Aprendeu a tomar das melhores bebidas comigo, andou em carro de luxo, agora vem se fazer de coitado, de que nunca andou de carro de luxo, de que nunca foi numa escada rolante. Pelo amor de Deus, essa camisa, inclusive, que você tá usando, que a Pétala te levou aí pra comprar aliança, que tem um furo que fizeram questão de mostrar, fui eu que dei pra você. Foi com o meu nome que você conseguiu, entendeu? E aí a Pétala fez questão de mostrar isso daí pra vocês, junto com a aliança que eles estão comprando, né? Junto com toda essa palhaçada que estão fazendo. Filmou, não vou acusar se foi a Pétala quem foi, filmou de propósito esse furo na cabeça do menino de costas lá, experimentando a aliança. O povo vir me atacar, falar de novo de mim, né? Só que Pétala, você pensou em dar um celular pra ele, né? E levar no shopping pra aliança, pra pedir em casamento. Por que que você não levou ele numa loja de roupa e vestir ele dignamente, já que ele não tem roupa? Já que ele não tem, né, uma bermuda, uma calça digna, você levou ele no shopping com a roupa do corpo, né? É o que parece, de chinelo havaiana, ou chinelo branco, sei lá o que chinelo que é. Roupa rasgada, dentro de uma loja de luxo pra comprar aliança. Por que que você não levou ele pra comprar roupa? Celular é de menos, querida. Gabriel, eu até gostava de você. Só que você não aguenta a porrada, né, a pancada. Você gosta de dar pancada. Você é outro oportunista. Porque você me bloqueou. Só que aí você fala de mim nos seus stories aí, né, pra todo mundo. Porque chega aqui pra mim, querido. Ó, deixa eu falar uma coisa pra você. Enquanto você mamava a mamadeira, eu já tava trabalhando há séculos. Então chega aqui pra mim. Você falando mal de mim. Então, você não aguenta o rojão. É homem, bate de frente. Eu até gostava de você. Até ver tanta palhaçada, ver tanta coisa feia, sabe? Tanto vitimismo. O que vocês querem fazer? O que que é isso? Vocês estão querendo fazer o quê? O próprio pobre coitado? Não tem nada? Bia nunca teve nada? Ah, gente, pelo amor de Deus. Ai... Então isso só mostra pra mim, Gabriel, que você não é homem, são tudo manipulados, sabe? Eu não pago pau pra ninguém, entendeu? É isso mesmo, pra você também, Pétala, não pago pau pra ninguém, entendeu? Eu sou justa, a Bia não é uma pobre coitada, nunca foi, ela fez as escolhas dela, certo? Então assim... Muita gente já pegou aí o conto de fadinhas de vitimismo de vocês. Só acredita quem é besta, né? Só que assim, mentira cai por terra. E eu sou justa. Eu não gosto, eu não queria nem estar aqui falando sobre isso. Porque
me faz mal falar isso, falar de vocês, sabe? Mas não desce tanta mentira, indignação com Pétala, com Gabriel, que já sabe o que eu penso dele. Ai, gente, se eu pudesse falar tudo que eu sei, mas infelizmente eu não vou falar porque a Bia é minha filha. Eu amo ela. Eu quero que ela seja uma campeã, que ela ganhe, entendeu? Ela tá sendo ela de verdade agora. Ela tá sendo ela, sabe? Então, assim, agora é a Bia que eu conheço. Aquela que tava sendo nos últimos meses não era. Então, que ela saia aí famosa, cheia do dinheiro, mas tem tanto sanguessuga que tá querendo chegar perto, que já está fazendo oportunismo em cima disso. Antes dela sair, imagina quando a coitada sair. Mas, o que que eu posso fazer? Posso fazer nada. Ela tem que ver isso. Ela ganhe, sim. Quero que ela ganhe pelos valores dela, que agora ela tá sendo a Bia. Agora ela tá sendo a pessoa que eu conheço. A menina que eu conheço, que eu criei. Agora ela tá fazendo de verdade o que ela deveria ter feito desde o começo. Só que aqui fora, aí vocês estão criando essa historinha de vitimismo aí. Né? Vocês estão querendo fazer o quê? Agora eu faço questão. Eu quero muito que ela ganhe, que ela seja campeã. Que ela seja campeã. Tá? Pra parar com essa palhaçada. Porque vocês estão estragando tudo. Tudo. Com essa historinha de que pobre coitado. Ninguém mais cai nessa, Pétala. Acorda. Ninguém cai mais nessa, não. Acorda, Gabriel. Acorda, filhão. Então é isso. Eu tinha prometido para mim mesma que eu não ia mais em falar mais nada. Mas aí a historinha continuou. E agora, não bastasse usar lá dentro a Bia, agora estão usando aqui fora também de outras maneiras, né? Então não aguentei. Não aguentei, estava agoniada, mas agora eu tô com o coração mais aliviado. Então é isso, gente. Falei tudo que eu tinha para falar. Quem quiser continuar sendo enganado, que continue. Quem vê a verdade, que veja. Quem quiser ver a verdade, que veja. Eu, ó, já falei tudo que eu tinha para falar. Vocês não são bestas, né? Então é isso, gente. Agora eu vou deitar com meu marido, vou dormir, vou namorar, vou botar meu filho para dormir. E uma ótima semana para vocês, abençoada. E vamos ver aí, quinta-feira, Bia, campeã!